com um pastor que já era pastor há mais de 30 anos. Eu aprendi com esse pastor. A gente ia evangelizar, ele ia junto, ele tomava conta, e outra coisa, era um profeta de Deus. Qualquer pessoa que falasse dele, ele sabia, ele confrontava a pessoa dentro da igreja. É difícil você ver um profeta assim. Você vê profeta assim, é, irmão, estou vendo uma bênção na sua vida, mas nunca viu o pecado, né? Então, Joás, gente, era um homem. No primeiro momento, uma criança, foi preservado. E Deus deu toda a instrução a Joiada. Primeiro, irmão, vamos ver se Davi, o oitavo rei de Israel. Outra coisa, ele, a tradução do nome dele é Jeová, é um fogo vivo. Alguém, irmão, que nasceu para destruir toda a apostasia no lugar. E o que acontece? Ele foi reconhecido pelos militares, ele foi reconhecido pelo povo, porque a marcha dos militares em volta dele. E Joiada colocou a coroa dele na cabeça dele, na frente da avó dele. E a avó dele gritou lá de fora: traição! Traição! Aí, quando ela sai de lá, Joiada dá uma ordem: matem essa mulher. E outra coisa, ela morreu fora da casa de Deus e fora da casa do rei. Hoje são crentes, irmãos, que eles não querem vir para a igreja porque estão mortos espirituais. E Joás, irmão, é esse tipo de crente que veio para mudar. E ele, com 7 anos, diz a Bíblia, recebe a coroa na cabeça dele. Tão novo como Salomão, pastor, que recebeu com 8 anos. Só que Salomão não tinha quem aconselhasse ele, e ele tinha. E até um bom tempo da sua vida, ele tinha um pastor ótimo, que ensinava ele a fazer a obra de Deus. Irmão, entenda bem, vamos ter sempre bons tutores, bons mestres. Toda pessoa, irmão, que hoje é bem instruída, porque teve bons mestres. Eu lembro de Bruce Lee, sempre nas minhas pregações, ele teve ótimo mestre, que é o mestre Yip, um homem que é consagradíssimo na China. Você vai ver todos os grandes homens de Deus, igual Lutero, tantos outros, tiveram bons pastores. Não seja o seu pastor, porque a maioria das pessoas hoje, gente, eles vivem irritados com o sistema religioso. Eu, particularmente, de certa forma, sou um desse tipo de pessoa, só que eu não generalizo. Eu não digo que todas as igrejas estão caídas debaixo da mão de Satanás. Joás foi quem foi, porque teve um bom pastor, o pastor Joiada. Então o que acontece, gente? Ele vai para o trono. Agora vem o segundo ciclo da vida dele, o período do reconhecimento. Como tem na sua vida, irmão. Há um tempo que você está escondido, há um tempo que ninguém te lembra de você, que não te chamam para pregar em lugar nenhum, não te dão oportunidade. Eu já reuni numa igreja assim, quando eu era cooperador, quando era eu que ia pregar, alguém dizia: é você mesmo? Eu acho que não é não, hein? É outra pessoa, você está mentindo para pregar. Fala que, fala a verdade, César. Eu disse: sou eu, olha na... Ah, tá, é verdade. Você que dia mesmo? Quarta-feira. Você podia contar que aquele que olhou meu nome lá não vai vir no culto. Entendeu? Então, irmãos, o que eu quero dizer para você, muitas pessoas, irmão, vão tentar te esconder de você ter a sua oportunidade. Não é o caso de Joás, mas muitas pessoas, irmão, não querem que você tenha oportunidade. Eu sempre falo, irmãos, existe crente endemoniado dentro da igreja. Foi o que o pastor leu aqui em Romanos 8. Não há condenação para quem está em Cristo Jesus, que não anda segundo a carne. Há pessoas que andam segundo a carne dentro da igreja, e esses te odeiam. Então, muito cuidado, entendeu? Roupa de crente não diz que você é crente. Então, Joás, ele tinha, irmão, no seu ministério esse tipo de crente. E vocês vão ver aqui. O templo, irmão, o templo que ele se levanta era um templo de muito relaxo espiritual. Os levitas possivelmente não cumpriam os horários que Deus mandava ele. Olha, você tem que oferecer sacrifício de manhã e à tarde. Não faziam mais. Ele já não guardava os sábados, nem nada do que está na lei de Moisés. Não guardava. É como um crente relaxado, irmão. Ele sabe que ele tem que ler a Bíblia, ele tem que orar, ele tem que buscar Deus, ele tem que se afastar do mundo. Ele não faz nada disso. Ele vive na zona de conforto. E outra coisa, todos eles, pastor, têm medo de confrontar com o diabo. Porque ele sabe que o diabo não brinca de ser diabo, mas ele brinca de ser crente. Entendeu? Vamos tomar cuidado. Então o que acontece? Joás assume o trono. Só que é o seguinte, irmão, como muitos pastores, ele tinha a sua filosofia teocêntrica, era um homem que queria servir a Deus, mas ele tolerava o pecado. Ele era um homem que não confrontava o pecado. É um problema para qualquer pastor. Você às vezes tem que corrigir o obreiro, sim. Então, diz o versículo 3 que ele deixava o povo subir os morros para oferecer sacrifício a outros deuses. É como se o senhor tem uma igreja, pastor, que vai em festas pagãs, eles
tem na casa dele uma imagem de escultura e o senhor vê um incenso que acabou de ser queimado. Você fala, o que, que é isso, irmão? Não, isso aqui é porque era da minha mãe, a gente tem essa cultura. Ah, deixa o quieto aqui, pastor. Está servindo a dois senhores, a Deus e o diabo. E tem crente assim, entendeu? Então vamos tomar cuidado, irmão. Natal não é festa cristã. Essa Páscoa que eles inventaram, isso não é festa cristã. Tira essas coisas da sua casa. Joás foi tolerando, irmão. Sabe o que acontece quando você não é firme em Deus? Você vai... É igual uma coluna que foi mal construída. Daqui a pouco vai caindo e daqui a pouco cai tudo. E cai mesmo. Foi o que aconteceu com Joás. Para vocês terem ideia, conta a história, eu vou falar de forma narrativa, que ele teve problema com alguns sacerdotes, que ele estava dando dinheiro a eles para investir na casa de Deus. E os sacerdotes estavam enfiando o dinheiro dentro do bolso. E já tem anos, já vem cá, não acaba essa reforma não? Acaba não, pastor, mas pode continuar mandando dinheiro, pastor, acabou, não vou mandar mais nada. E outra coisa, eles consentiram, pastor. Sabe por quê? Eram levitas, mas não eram convertidos. É o que Paulo fala em Gálatas 3. Os filhos de Abraão são os filhos da promessa, os que servem a Deus, não são os que são da carne. Israel está lá, esperando o Messias até hoje, e seguindo o rito de Moisés, seguindo a lei que é uma sombra para nós. Estão debaixo de maldição. Se ele morrer hoje, não reconheceu.